E olha só, o Corpo de Bombeiros já realizou a captura de dezenas de animais silvestres nesse período chuvoso. O Danilo Eliezer tem mais detalhes. Acompanhe. Em decorrência do aumento de chuvas na região, o município de Picos tem registrado um grande índice de captura de animais silvestres. De acordo com informações divulgadas pelo Corpo de Bombeiros do município, cerca de 100 animais já foram capturados e devolvidos ao seu habitat natural somente este ano. Quem traz mais informações para a gente sobre o assunto é o Tenente Medeiros, comandante do Corpo de Bombeiros aqui do município. A gente já atendeu mais de 100 chamamentos, mais de 100 chamamentos de animais silvestres em geral, né? Cobras, jacarés, animais domésticos, animais peçonhentos. E esse período de voo também é esperado, eles aparecerem na zona urbana de Picos. A gente tem algumas orientações, né? Principalmente quem tem quintal em casa, manter os quintais limpos, as plantas bem podadas, evitar deixar lixos e entulhos no local. Se for mexer nesses lixos e entulhos, sempre usar luvas de proteção. Caso se depare com animal silvestre, primeiro de tudo, manter uma distância segura, isolar o local e evitar que outras pessoas se aproximem. Ligar para 193. Por quê? Porque nós temos os equipamentos, os materiais e o treinamento necessário para fazer a captura dos animais. E nunca tentar capturar o animal por conta própria. Por quê? Porque isso gera um risco para a própria pessoa. E nem matar o animal, porque é considerado crime ambiental. Então, o que você faz? Liga para 193, isola o local, que nós vamos fazer a captura do mesmo e entregar o seu habitat natural. Todo cuidado é pouco, né? Mas ligar aí para o Corpo de Bombeiros, o policiamento ambiental, evitar manejar esses animais e não pode matar, que é crime ambiental.